Rapaziada do canal, beleza? Rapaziada, a carabina chegou. A carabina é a. Eu comprei a Hartz Airtat com gás de 60 kg já instalado. Já comprei instalado. A princípio ela é uma carabina muito bonita, mas toda carabina tem esses defeitos, não é só essa aqui que vai ter. Mas mesmo assim resolvi confiar nesse modelo aí da Hartz. A Hartz Airtat. Ela é bem leve, tem um design muito bacana, mas deixa a desejar em alguns termos. A carabina com muito polímero, incluindo os principais, o gatilho e o bloco, tem muito polímero. São feitos de plástico. O polímero da coronha é frágil diante do poder de impacto que ela tem. Isso minimizado pelo gás RAM já instalado, porque se fosse a mola, o impacto seria maior. Mas também tem muitas qualidades essa carabina. Essa carabina até um cano longo, dando maior precisão, revestimento de polímero no cano para impedir a oxidação causada pelo suor das mãos e água. Tem um supressor de ruído, e sem falar que todos os modelos da Hartz, tanto a Strike Edge, a Airtat, a RGR 1000S, todas elas são ótimas carabinas com ótima precisão. É isso aí, galera. O vídeo é esse. Comenta aí. Se inscreve no canal. Tamo junto. Valeu, é nóis!